A gente vê que os condomínios, eles, muitos deles ainda colocam placas de vende-se e aluga-se. E a gente sabe que isso é ilegal. Eu queria saber o que, que o Cresce está fazendo para coibir essa ilegalidade. Eu quero dizer a você, Mário de Andrade, aqui da capital, que o Cresce tem sido muito criticado por alguns colegas imobiliárias por estar exigindo o cumprimento da lei. Não é proibido ter mais de uma placa no imóvel. Pode ter até 10, 15, o número que seja. É lamentável, nós podemos sim lamentar. Todos nós sabemos que um imóvel que esteja com preço de mercado, que o negócio é bom, ninguém coloca placa. Por que não coloca placa? Com medo da concorrência. Agora, quando o imóvel está fora de base, aí coloca-se placa. As pessoas colocam. O certo é não aceitar o trabalho para intermediar imóvel que não esteja dentro do preço de mercado. Mas aí os colegas aproveitam para colocar placa e ter uma propaganda sua exibida ali numa via pública, mal sabendo ele que aquilo está depondo contra a sua empresa. Porque num imóvel onde você encontra mais de uma placa ofertando a venda ou locação, alguma coisa tem de errado. Ou o imóvel não vale aquilo que estão pedindo, ou então aquelas empresas não têm capacidade para desenvolver o trabalho. Porque, afinal de contas, nós sabemos, se tiver tudo certo, ninguém põe placa e o negócio será realizado. A placa pode ser colocada desde que você esteja autorizado pelo proprietário. Agora, se você for do segundo para frente, você tem que notificar os anteriores antes de colocar a sua placa. Eu não posso colocar a minha placa num imóvel onde já tem a placa de um colega sem antes notificar este colega. Isto está lá no nosso código de ética. Aquele que coloca a placa sem notificar o colega anterior, ele pode ser autuado por uma grave irregularidade. Se tem lá 5 placas e eu vou colocar a minha, que é a sexta, eu tenho que notificar os 5 colegas anteriores. Todos têm que ser notificados. Então, muita atenção. Procure trabalhar com as informações mais confidenciais. Quando você coloca uma placa na frente de um prédio que tem ali um apartamento para vender ou para alugar, o que vai acontecer? Muito interessado passa pela rua, ao contrário de procurar a imobiliária, ele toca a campainha e vai procurar o zelador. E o colega perde o negócio. Então, fiquem atentos, porque a utilização das placas, muito embora ainda seja a melhor ferramenta de captação de cliente, em determinados momentos ela trabalha contra o interesse do profissional corretor de imóveis.